com a tua namorada, tu consegues chitá-la na rótula, entendes? Na rótula. Sim, existem gajas que conseguem chitar, Puto, eu não sei o consegues. cheirinho, puto, eu não sou nenhum osteopata, mano. Não, caralho, Eu não eu chito percebo, pessoas na verdade, rótula, puto. eu fico maluca quando estou com.